cortei, aí eu venho aqui, olha, e vou abrir ali. Eu posso fazer manga de blusa, posso fazer gola, uma polaina, posso fazer o que eu quiser. Porque é prático, né, dona Rosa? Vai abrir, tá pronto. Tá fazendo uma blusa de crochê. Ô, Rose, não quer me vender essas pequenas, não, pra eu levar pra minha neta? Já tá com cinza. Ah, dá um pra mim. Mas, pô, é cinza. É cinza, metade. Eu posso fazer uma manga de blusa, posso fazer uma blusa de tricô e colocar uma manga. Isso daqui que fica certinho. E eu também posso vir aqui, ó, colocar aqui dentro, abrir ela, porque ela abre bem maleável. Ela abriu esse tampo, viu? A metálica não faz isso. Não abre tudo isso, dona? Também não vi, não recebi ela. Na internet fazendo até blusa com isso aí. Mas dá. Ó, meninas, tá feito. Você tem uma gola linda, sem fazer o mínimo esforço, nem picotar precisa. Bege com marrom? Tem uma bege com marrom que é linda, linda, linda. Essa bela corte. Tá feito. É uma touquinha, né? Se amarrar aqui. Não estica tanto assim, eu acho. É. Aí você faz o acabamento só numa parte, a outra só. E ela não desmancha, não desfia nada. Então, se você pegar o fio, na hora que eu corto, não desmancha, tá vendo? Se você achar o fio aqui, as meninas dizem que desmancha, né? O meu eu passei crochê na volta. É, isso que eu ia falar. Eu passei crochê. Dá até pra passar, sabe? Não, hoje dá. Dá uma pra casa. Aí você vem aqui, ó. Pedro, eu vou te dar aquele momento que tá cortado, que você dá pra fazer isso daí, tá bom? Ah, tá. Só que... Ai, gente, legal? Fica. Mamão com açúcar.